Não te fecha. Morto. Tira aquelas ali, por favor. Puxa pra cá. Obrigado. Olha aí. Como é que tá aí? Quantas pessoas tem? Tá bem, nós estamos com 1.500 pessoas, 2 mil no total. 2 mil, muito bem. Baixa um pouquinho a televisão, por favor. Boa noite. Deus abençoe a todos, em primeiro lugar. Queria agradecer o carinho de todos vocês. Não é novidade para todos que eu estou de cama, mas não é nada grave, graças a Deus. Apenas um furúnculo que está me deixando um pouquinho de castigo, mas eu acho que é um castigo bom, porque se não for assim, eu nunca consigo ficar em casa, principalmente descansando. Então eu queria aproveitar a oportunidade, não aguento mais ficar na cama, acabei de fazer o curativo aqui. O tal do carnegão que vocês falam, parece que saiu, que vazou, mas só que fez três buracos, do tamanho do buraquinho da tela do celular de vocês aí. E tá muito feio, tá muito fundo, então tem que fazer um curativo e fica vazando muito. Tava comentando com a Zélia, agora tô pagando a língua porque eu falei, briguei tanto com a minha avó por conta dos famosos paninhos que ela tinha. Sei que as velhas vai guardando os paninhos, porque principalmente as velhas que tem urina solta vai usando esses paninhos. E a minha avó usava esses paninhos. E eu agora comecei a usar esses paninhos agora. Eu boto o paninho na bunda, ponho o esparadrapo, veste a cueca. É, porque tá vazando muito. Por enquanto não cicatrizar, paciência. Graças a Deus aquele incômodo da dor já passou. Porque estava doendo muito até enquanto estava fechado, porque criou uma bola, né? Tudo começou na semana passada, quando eu achei que fosse uma espinhazinha, na hora que fui tomar um banho. Não mexe, não. E aí tinha só uma espinhazinha. E no dia seguinte, ficou todo avermelhado, parecia uma laranja, uma bola dura, vermelha. E aí, a cada dia que passava, ia doendo, até que chegou na terça-feira, o dia do programa, e eu fiz o programa com muita dor, porque até então não tinha estourado ainda. E eu, de fato, se pudesse ter voltado atrás na terça-feira passada, no meio do caminho, já teria voltado. Mas, mesmo assim, por conta de ter sido um programa especial, no dia 12 de outubro, dia de Nossa Senhora Aparecida, então eu fiz o programa com uma roupa normal, depois, no final, com a batina. Foi mais tranquilo, porque eu não precisei usar bota, não precisei colocar calça jeans, e aí, então, não impressiona a pele, não é? Mas de terça-feira em diante foi muito sofrimento. Quando cheguei em casa aqui 1h, meu Deus. Eu quero agradecer as receitinhas da vovó. Fiz todas as receitas. Coloquei tudo que vocês podem
possa imaginar. Só não coloquei bosta de galinha, que uma senhora sugeriu, que era para pegar estrume de galinha. E o meu pedreiro aqui, o Israel, disse que era para colocar minhoca. Diz que ensinaram, ele fez isso uma vez, que era bom, que era para pegar uma minhoca, esmagar a minhoca e passar a minhoca em cima, que era uma beleza. Aí isso eu não fiz porque fiquei com medo de infeccionar mais ainda. Mas, de qualquer forma, eu coloquei folha de mamona, a farinha de mandioca, que é mais velha? Abóbora. Abóbora, inhame. Folha de pimenta. Folha de pimenta, compressa de água quente. Cinza. O que vocês mandaram eu colocar, eu coloquei. Se foi coisa boa ou não, aí vai na consciência de cada um de vocês, mas... Também se foi isso, se está sendo bom ou não, também não sei dizer. Porque junto com isso eu tomei uma Bisetacil. Estou tomando Bactrim, Meloxicam e... Tomou Tilex para dor. E o Tilex toda noite para dor, para dormir também, porque senão eu não consigo dormir. De qualquer forma, hoje eu estou fazendo uma pausa aqui, tomei um banho, fiquei o dia todo na cama. Incomoda muito, porque eu não consigo dormir confortavelmente, né? Porque... Está justamente na meu lado direito aqui, e ou dorme de bruxo ou dorme de lado. Então tem que fazer massagem às vezes com o corpo, porque eu nunca fiquei tanto tempo acamado. Hoje já são terça, quarta, quinta, sexta, sábado. São hoje 8 dias. Na verdade, é o nono, vou para o nono dia que estou acamado, e eu... Principalmente eu que sou muito ansioso e sou muito imperativo, estou sofrendo muito com isso. Mas Deus tem seus propósitos. Eu queria aproveitar para poder abrir os presentes que estão aqui já há uma semana, também as cartas que chegaram, e agradecer vocês pelo carinho, pelas orações e por esses presentes que eu gosto mesmo. Continue mandando, porque eu gosto de receber presente. E quero começar agradecendo aqui a este presente da dona Aparecida Firmina de Souza, que é de Monte Carmelo, Minas Gerais. Vamos ver o que ela mandou aqui. Opa! Mandou roupa e tem um envelope junto. Zero aqui do meu lado, por favor, para pegar essas cartas aqui. Vou pegar um endereço para a gente poder esconder. Tem mais 2 envelopes. Joguei do lado de lá. Melhor jogar de cá, né? É. Só ver se não é coisa do correio. De qualquer forma, é uma carta mesmo. Isso. Depois eu vou ler essa carta. Coloca aí, Jair, essa carta junto com esse endereço, que o endereço está do lado de fora e a carta está sem remetente. Também tem um bilhetinho. Ela mandou uma lembrancinha, que era para ter alguma coisa aqui. Estava aberto? Imagino que seja dinheiro, estava aberto. Guilherme pegou alguma coisa aí? Imagina. Não? Nicolas? Imagina, pá. Nunca. Então, tem que tomar cuidado. Sabe o que está aqui? Não, estava aqui. Estava colado ali. Vê se não estava naquele saquinho. Não concordo. Vamos lá. Uma camisa. Linda camisa. Toma, Zé. E uma calça. Que é uma linda calça. Número 42, que é o meu número. Olha aí. Muito obrigado. Vamos para o próximo. Isso aqui parece uma coisa grande. Tem que ver essas cartas. Tá junto? Não, dentro não tá. Não tem. Ou o Guilherme ou o Nicolas pegou. Ou o Correio, né? Um dos dois. Misericórdia, né? É. Guarda essa. Essa aqui é a dona Artolina. Artolina... A Artolina, de onde ela é? Lages, Santa Catarina. E veio presente para todo mundo.
veio uma carta. Parece que tá cheinha essa carta. Vamos ver. Tem um barquinho aqui. Nunca gaste tanto, goste tanto de uma pessoa. Nunca gostei tanto de uma pessoa como você, amor. Continua me amando, mandando aqui. Eu vou mandar tudo isso aqui. 2, 4, 6, 8. Pode me amar à vontade. Não, não, não. Obrigado. Tá com perfume. Com celular, com perfume, com coração. Aí. Mandou 2, 4, 6, 8. R$800. Também te amo, amor. Ué, como é que não amou essa? Ai, caramba. Ai, até eu já tô amando ela também. Todos eu nós amamos. Obrigado. Ela fez aqui um porta-retrato aqui, ó, com uma foto minha dela aqui, ó. Mostra aí. Deixa eu mostrar. Nada, bota na minha. Agora essa sacolinha, Zé. Bom pra pôr no banheiro. Imagina o senhor mostra agora. Ah, ela adora as balinhas, acho que foi ela que mandou da outra vez. Mandou esse. Mandou mais essa, ela só manda chocolate muito bom ainda. Mandou mais. Coraçãozinho. Tem quantas pessoas aí? Tem 3 mil pessoas no total. 3 mil? Tá mandando uma caneca ali pra Rebeca, que bonitinho. Olha que mostra direto. E mais uma caneta minha. Bom, vamos lá. Vamos ver esta. Essa aqui é a dona Maísa de Maísa Alves da Costa, Juazeiro, Bahia. Ela também vai mandar um abraço para os meus amigos baianos. Eu amo Bahia. A Maristela, que fez aniversário ontem, fez uma festa lá chamada Cabaré da Maristela, que eu fiquei muito triste por não ter ido, porque senão, certamente, se eu estivesse bem, eu estaria lá. Um beijo pra você, Maristela. Um abraço e um beijo nos seus filhos aí, que eu gosto tanto, que eu amo tanto, no Padre Rogério. Na faca, Lizé, por favor. E também, mandar um abraço pro Edilan, de Alagoinhas, que ele deve estar aí assistindo a live. É, ele já estava de olho aqui. É, eles estão com um bispo novo agora lá, né? O Monsenhor, que foi lá agora para conhecer a diocese, vai ser sagrado bispo e vai assumir a diocese de Alagoinhas, da Bahia, que estava vacante. E a mulher lá ganhou deputada, né? Foi? A mulher lá do prefeito lá ganhou deputada. Ganhou como deputada, né? Qual o nome dela? Esqueci. Ludmila. Hã? Ludmila. Ludmila. Dizendo ela que vai levar a gente lá, né? Vai fazer bastante show na Bahia. Vamos ver agora. Vou te falar, se eu fizer show, se eu depender da promessa dos deputados que me fizeram, que ganharam as eleições, dizendo eles, quando eu ganhar a eleição, pode vai fazer muito show aqui no meu estado. Eu não vou parar um dia em casa. Vamos ver agora. Agora eu quero ver. Deixa eu ver. Mas, velho, tem uma foto aqui, ela mandou até a foto com... Só vê ela hoje aqui, como é que é a mãe dela? Ah, é... Aí está eu. Quem é a mãe dela? Ela é lá de... Maísa. Ela estava em Bom Jesus da Lapa. É, mas ela é lá de... Não é de Caetité, ela? Não, não é de Caetité. Maísa, Juazeiro. Outra. Juazeiro, padre. É, Juazeiro, na Bahia. Vamos ver essa aqui. Maria Iva de Jesus. Alagoinhas, Bahia. Ó, falando de Alagoinhas, vem aqui. Maria Iva de Jesus, de Alagoinhas. Um joguinho de meia. Obrigado. Cueca. E uma camisa. Ó,
Vamos abrir o próximo. Caiu, Lisandro. Essa aqui. Irene Olinda, de Goiânia. Será que é a Dona Irene que viajou comigo? Vamos ver. Pode ser que seja. Dona Irene, de Goiânia. Ah, ela mesma, Dona Irene, seu Dedier. Ah, que lindo. Entre o desespero e a esperança, nada como um santo terço bem rezado. Olha que lindo. Mostra aqui do Papa João Paulo II. E um rosário, um terço. Que lindinho, ó. Cuidado com o sapato, o Guilherme já cortou a mão, velho. Nossa senhora, tá uma raia. Que lindo o rosário. Terço com o meu nome. Padre Alessandro Campos. Obrigado, Dona Irene. Deus abençoe a senhora. Deixa essa vaca, você vai pegar a mão, dá aqui. Isso aqui parece que está quebrado. Vamos ver. Vamos ver alguma vez? É, já tira bem. Essa daqui. Alzira, de São Francisco do Sul, Santa Catarina. Ela mandou uma coisa de cristal, mas tudo indica que quebrou. É, com certeza. Tá com barulho de coisa quebrada. Peraí, Andressa. Tá aqui a cartinha. Tem a cartinha do desenho. Infelizmente, eu acho que quebrou. É, parece sim. Vamos lá. Bom, ao menos a gente aproveita a tampa. Não, foi justo a tampa que quebrou. Menos mal. Menos mal. Ai, mas é ruim pegar essa tampa. Tá tudo quebrado. Além de dar última live, você falou que... Tá quebrado. Que precisava de... É, tudo quebrado, deixa aí. Infelizmente quebrou. Ai, que pena. Mostra só o que... É um bombonier, né? Padre, pega esse quadro aqui pra nós não esquecer, ó. Tava sim, também. Verdade. Vejamos esse quadro. Vamos lá. Eu acho que eu vou querer tomar aquele Advil, eu tô com dor de cabeça. Deixa de ser. Isso aqui é agora? Sim, porque já vai fazer o seu. Deixa eu ver. Lá um quadro do Divino Espírito Santo. Do autor Franco. Bico de pena e lápis de cor. Que lindo. Esse quadro foi como uma senhora que me deu. Ela mora no prédio da minha mãe, Dona Terezinha. Deixa eu deixar aqui. Obrigado, Dona Terezinha. Lindo quadro. Esse aqui é da Dona Giselda, de Petrolândia. Giselda de Petrolândia. É uma cueca. Ted, sai pra lá. Sai! E ela mandou duas correntes. Uma com uma cruz e uma com Jesus. Que é cada do bonitão, do padrinho. Uhum. Uhum. Né? Está também aqui a carta com a foto dela, mais uma cartinha. Aqui contém R$60, é de coração, sou sua fã. Obrigado, linda. Vamos ver. É, de fato, R$60. Mas tem mais algum papel aqui. Ah, ela ficou com o papelzinho escondendo a carta. Obrigado, Giselda. Giselda, Deus abençoe. Giselda, de Petrolândia, Pernambuco. Zélia, pega aqui, por favor. Obrigado. Outra, Terezinha de Faria, Jacareí.
shortinho de dormir. Do Pluto, isso aqui, como chama? Pato... Patolino. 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 E uma bermuda. Obrigado. Vejamos esta. Tereza de Souza, Belo Horizonte, Minas Gerais. Tereza de Souza, Belo Horizonte, Minas Gerais. Guarda na caixa, velho. Parece ser um tapete. Aqui é um... Parece ser uma imagem. É. Uma imagem de São Cristóvão. Na imagem... É, as duas imagens de São Cristóvão. Bonitinho. Vou botar um no ônibus e um no meu carro. E... O que é isso? Como é que você chama? De mesa. Passadeira de mesa? É. Como é que você fala? Estola, né? Estola. Ah, eu procurei na internet, coloca lá pra eu ver se não aparece isso aqui. Ah, essa daqui... Mendes Gomes da Silva. Saquarema, Rio de Janeiro. Para Zélia, Nilza e Guilherme. Ixi, a Nilza... Obrigada, querida. A Nilza... Minha filha, a Nilza já não trabalha mais comigo, ela foi embora. Agora é do Guilherme, da Nilza e da Zélia. Então, vou abrir aqui. Deve estar escrito o nome. Esse aqui é pro Guilherme. Pode abrir, Guilherme? Pode abrir. Nós divide. Um perfume da Jequiti, da VIP, para você, Guilherme. Chique. Esse obrigado. É pra Zélia. Pode abrir, Zélia? Sim. Um anel de Nossa Senhora Aparecida. Ai, que lindo. Obrigada. Um perfume do Carlinhos Maia. Obrigada. E esse é pra Nilza. Vamos depois enviar pra Nilza. Isso aqui. Bom? Este é meu menino Jesus. Beijo, minha vida. Quem que é? Sou eu? Deve ser. Deve ser, né? Ou mais um pra mim. Vamos lá. Para o meu menino Jesus, beijo. Abra a caixa que tem. Tem que esse é o tem o faz-me rir. Ó, sabonete. Sabonete. Oi, beijo, minha menina Jesus. Eu tô usando esse creme aqui, ó. Foi ela que mandou da outra vez. Eu tô usando. Sim. Passo nas pernas. Para o meu menino Jesus. Beijo, minha vida. Malt Black. Também no perfume. Obrigado. Tem alguma coisa pesada aqui. Vamos cortar? 1.700 aí. Eu estou há 3 dias com dor de cabeça. Desde meio-dia. Eu passei o dia todo assim, com dor de cabeça. Dorzinha chata. Ó, tem uma toalha. Vamos usar essa toalha. Parece que é um porta-retrato. Bonito. Tudo bem. Mais um outro. Lindo o porta-retrato. Maravilhoso.
que é essa? Essa que mudou o espelho pra você. Ah, sim. Ah, é. É a mesma pessoa. Aqui, obrigada. Tá, tá, essa aqui tá eu e ela. Ah, linda. Mostra ele. Aí como ela no meu Instagram, vai ser. Aí, mais um. Mostra ali. Muito obrigado. Vamos abrir este. Anselmo Isabel de Santa Teresa, Espírito Santo. Parece ser coisa de comer, parece. Opa, foi da rapadura. É uma rapadura. Só pelo cheiro. É uma rapadura. Ó. Rapadura é muito bom, eu gosto. Faz ano. A sua mãe que faz lá na Bahia, miserável, ela não manda pra cá. Se o outro mandar do Espírito Santo, é. Minha mãe mandou 10 pra ela. Ai, meu Deus. Uma velha mão de vaca. Ai, Tati, meu pai, não fala assim, não é verdade. Vamos ver se tem dinheiro aqui. Um cara. Geralmente eu conheço as que tem dinheiro, quer ver? Tem. Aí. Padre Pouco com Deus é muito de coração. Pra tomar um suco de uva. Obrigado, meu amor. Tomar suco de uva, vou tomar cerveja mesmo. Suco de uva é vinho, padre. Obrigado, dona Anselma e Santa Teresa, Espírito Santo. Ainda ganhamos uma vasilhinha. Vamos ver essa. Vascoína Pazotti, Rio de Janeiro. Pelo amor de Deus, isso aqui está de flor. Isso aqui está mexendo. Isso aqui, eu imagino que seja para mulher. Não é? É coisa de criança, a bonequinha parece. Baby, amém. Aperte aqui. Ela reza. Dá pra escutar aí? Bem pouquinho. Ela tá rezando o Pai Nosso. Senta lá e reza quietinho lá. Tá com presente agora. Conceição Pereira, Jaquaritinga, São Paulo. Olindina Barcelos de Cariacica, Espírito Santo. Cariacica, Espírito Santo. Está aqui a carta. Tem uma foto, imagino que seja mãe e filha. Olha que lindas as duas. Pois é. E aqui um saquinho. Ah, é um tecido. Olha, um tecido pra fazer. Deixa eu ler essa carta, acho que eu achei estranho. Por que ela me mandaria um tecido? Ah, não. Já tá feito. É. Eu vou abrir e descobre. Ah, tem Nossa Senhora, padre. Tem Nossa Senhora? Tem. E o menino Jesus no colo. Ah, é um quadro, coisa. Costurar junto, não tá colado não. Ó. Acho que é pra poder costurar, ela deve ter feito a mão. Ah, depois você vê a carta, você descobre. É, ó. Bonito, Nossa Senhora comendo Jesus, não é isso? É. Ó. Certamente ela deve ter feito a mão. Dobra a Letícia, que eu vou mandar costurar e colocar. Dá uma lidinha na carta ali, pega ela, por favor. Deixa eu ver.
Meu nome é Tatiana Bis, escrevo em nome da minha mãe, Olinda. Deixa. Tenho 85 anos de idade, que faz aniversário no dia 18 de fevereiro. Segundo ela, quase no dia do seu aniversário. Minha mãe é uma artista autodidata, muito talentosa. Isso mesmo, ela faz crochê com os moldes que eu tiro da internet e borda sua devoção à Nossa Senhora quando se perde nas suas contagens de pontinhos. Pare, reza seu terço, pedindo a Nossa Senhora orientação. E assim termina seu trabalho de forma esplêndida. Ela é mãe de 5 filhos, um é falecido. Assídua telespectadora do meu programa, nas tardes de domingo e nas noites de terça-feira. Assiste o programa, sem contar as publicações que o senhor faz no Instagram. Padre, eu sou casada, e tento me dedicar do que posso para cuidar da minha mãe, que ultimamente está com sua saúde fragilizada devido à insuficiência renal e uma queda que tivemos na escada rolante. Ela me pediu que insistentemente eu te mandasse uma das suas obras para o senhor. Segue então os seus trabalhos. Espero que o senhor goste com muito carinho. É uma obra de devoção à Nossa Senhora. Muito obrigado. Depois eu vou ler com mais detalhes, mas entendi que seja isso mesmo. Obrigado, linda. Deus te abençoe. Parece irmãs as duas, olha. Pega aí. Uma ver outra. Quem é essa aqui? Vejamos. Ama Bíblia, Pascoal, São Roque, São Paulo. Para, Zélia. Aê, obrigada. Isso aqui. Ai, creme. Ai, que delícia, estava precisando. Obrigada, querida. Isso deve ser para mim. São chocolates. Sim. Mais chocolates. Amei. Te amo. Obrigado. Parabéns. E uma caneca de chocolate. Vamos lá. Mais esta caixa. Esperamos bem. Vamos ver. Ah, é um fusquinha. Obrigado. Mandou agora um de brinquedo. Amei. Olha que bonitinho, vou pôr aqui. Vamos lá. Isso aqui. Jacinta Caetano, de Goiânia. Jacinta Caetano, de Goiânia. Um livro. São Luís Maria de Montfort, tá? Devoção à Virgem Maria. Ela mandou vários terços. 1, 2, 3. Imagino que ela deva também fazer esses terços. Quanto terço? Por que a alegria? Figura de Santo Afonso Maria de Ligório, muito bom. Já estudei bastante na teologia a vida de Santo Afonso. Tratado do amor de Deus de São Francisco de Sales. Maravilha. Um envelope aqui dentro. Certamente ela deve estar explicando. Guarda, quiser, por favor. Mais esses terços. Guarda essa aqui, essa aqui. Isso aqui deve ser uma imagenzinha. É, o nome de Jesus de Praga, eu acho. É, ó. Esse daqui é Maria Helena Xavier, de Coimbra. Oi, Maria Helena, tudo bem? É um livro da Rainha Elizabeth.
Boa. Faz tempo que eu não falo com a dona Maria, com a Maria Helena. Eu conheço ela, ela viajou comigo. Eu moro em Moema, São Paulo. Obrigado pelo livro. Bom que eu vou conhecer um pouquinho da vida da rainha. Vamos ver. Vem aqui. Com certeza que deve ter algum dinheirinho. Eu sinto que tem, ela sempre manda. Querido padre Alessandro, saúde, paz e muito sucesso. Parabéns pelo merecido título. Um grande abraço à sua amiga Maria Helena São Paulo. Obrigado, Maria Helena. Ó. Em euro? 100, 200, 300, 400, 500. Em euro? Dólar? Eita, maravilha. Então a viagem tá garantida. Obrigado, amor. Um beijo pra você também. O carteiro roubou 100, o senhor ganhou triplo. Obrigado. Tá vendo? Deus manda Deus em dobro. Deus pague. Deus abençoe. Te dê tudo em dobro. Agora fizemos. Vamos ver essa. Comecei a sarar o frunco já. Não sei por quê. Padre, a dor de cabeça tá indo embora. Tem bastante gente que entrou agora e tá perguntando do furungo. No finalzinho o senhor fala se tá melhor. Tá. Nós vamos adiantar atrasado. É, perderam o horário, né? Perdeu. Arlete da Silva, São Paulo. Essa Arlete nós conhecemos. Só que a Arlete deve ser aquela? É ela mesmo, só pode. Só pode ser, né? Aquela que vai no programa? É ela mesmo, que vai em tudo. Que matou o marido esses dias? Só pode ser, quer ver? Ela mandou uma cartinha. Só pode ser ela. Sapopemba, São Paulo. Depois eu vou ver. Ela mandou essa caixinha. Ah, com as velas. Ai, que legal. Amei essa foto que ela fez. Muito top. Uma foto que é um mosaico do Caminho de Santiago. Essa aqui eu gostei. Vou colocar no quadro. Uhum. Dá pra ver pertinho? Tá no zoom, meu. Tá? Achei muito interessante. Feliz aí. Que legal. Ela pegou, fez um mosaicozinho do Caminho de Santiago. E ela mandou uma caixinha de vela. Cada dia de semana você volta e se acende uma vela. Isso não é macumba, não, será? Para, bora. Né? Essas velas tem velha macumbeira. Mas não é isso, não. Olha lá. Ela mandou uma pra cada semana. Ó, uma. Segunda-feira de menta, terça de canela, quarta de café torrado, quinta de capim-limão, sexta de abelha, sábado de alga e domingo de algodão. Boa. Deve ter algum significado essas velas aqui. Coisa boa, Fábio. Deixa eu ver. Acender para melhorar o furo. Claro. Fala das velas, por favor. São feitas pela dona Valéria Toledo, filha da dona Nilza Andreoli. Ela é muito querida por vocês. O trabalho dela é muito dedicado e lindo e caprichosa. Grata todos os dias por existir em nossas vidas. Grande abraço. Padre Alessandro Campos, sua bênção. Obrigado pela carta de sua que recebi. Estou vendo essas velas, são aromáticas. E perfume sempre a sua casa, ilumine sempre a sua vida com saúde, paz e prosperidade. E mandei a imagem da Santa Edvirgem. Gostou? Cadê a imagem aqui no meio? Só se tiver aqui no meio ainda, né? Pode ser. Ela sempre estará abençoando sua vida e sua carreira. Com a graça de Deus. Sinto saudade de seus shows ao vivo e das missas. Peço muito orações para a minha família. Gosto muito do Guilherme e da Zélia, mas ele não deixa tirar foto com você. É a própria. Agora decidi chegar. Gosto muito das suas reflexões, me ajuda bastante, me acalma. Vamos assistir o programa nas terças-feiras, fico feliz, espero que volte a plateia o mais rápido possível para sentir energia boa e podemos nos abraçar e rever quem a gente gosta. Amigos e amigas, Padre Alessandro Campos, obrigado por tudo. Ela tem uma letra bonita, pelo menos. Obrigado, Arlete. Toma. Deixa eu tirar uma fotinha. E essa aqui, essa caixa é pesada. Ai. Deve ser aquela de Brasília, né? Não, mas tem uma dela aí, mas não é, acho que essa aí não. Maria Virgínia das Graças,
de São Paulo, Jardim Santa de Virgens. Ah, deve ser. Não, não é de Santa de Virgens. Ela mandou uma caixa. Essa carta. Está tudo alcoolizado. Ah, é para as crianças, para a Daiane, que foi passar férias com o padre e ficou fazendo companhia. Para o Jorgito, porque ajudou a avó Joana a cuidar do padre. É, para o padre, porque quando encontramos na estrada, eu ia quebrar a cara de uma pessoa, virar mendiga e me esconder no mato. O padre não deixou. Te agradeço todos os dias, Deus não me deu perda. Me deu livramento, colocou em meu caminho a vida e encarregou de quebrou a cara sozinha. Perdoar não quer dizer que sou obrigado a aceitá-lo de volta, meu pai. Depois de mais de 20 anos. Obrigado por existir e fazer parte da minha história. Gratidão. E ela mandou um envelope aqui, ó, pra gasolina. Cadê o envelope? Você não tirou ainda? Tá aí dentro. Não malei. Esta é para mim. Está escrito aí, ó, padre. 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 Vamos usar o mercado esse mês. Jorgito. Rebeca. Padre. Ah, tá aqui, envelope. Aí. Para o padre, pouco com Deus é muito, para gasolina. Aí. Daiane. Caixa, carta. E o dinheiro da gasolina. Ô, oh, meu amor, obrigado. Deus te pague, viu? Ah, eu tô colocando bem no bolso. Até no computador no bolso aqui. Até no final da noite. Até no terminar de abrir, por exemplo. Tiver nesses daqui. Não tiver o tanto que tá aqui no meu bolso, eu vou ficar curado, vai ser o outro. Esse ano eu remédio que eu tava precisando pra salada de cabeça. Juazeiro, Bahia, Maíra Barbosa. Ai, Deus. Maíra Barbosa. A carta. Tô na foto dela. Sossega, menino. Chocolates. Opa, caiu ali. E o presente. Que é um roupão. Oh, um monte de beta, tosse de limão. Ai, delícia, que eu comer. Agora eu já tô, vou usar o roupão pra fazer um gatinho. É, agora eu posso ficar sem cueca, já debaixo aqui do seu pão. Esse negócio de judô. Toma. Essa. Maria Júlia dos Santos, Fortaleza, Ceará. Olha uma toalha. Linda, ó. Uma toalha branca. Ah. Show. Coração de Maria por Ritelei, Helena. É, um escapulário de porta e a cartinha com a foto. Ok. Bom, tá indo aí ou já saiu? Tá bem. Ninguém saiu, não? Não. Dá pra acabar de abrir? Dá. O povo não arredou o pé, não. Dora Pena. Obrigado, Dora. Dora Amigona, da Consolação.
Ela sempre manda bilhetinho. Apenas uma lembrancinha para o senhor, com a bênção de Nossa Senhora Aparecida. Sua amiga sempre, Dora Pena. Bilhetinho com a lembrança. Essa é pra minha mãe, Fátima. Obrigado, Dora. E esse é meu. Guarda minha mãe aqui. Ai, que legal. É uma necessaire. Bonitinha. Artesanal, com a foto de Nossa Senhora Aparecida. Mostra lá. Obrigado, Dora. Essa aqui. Ah. Quem será essa? Alzira, São José do Rio Preto, Alzira da Costa. De quem? Salve. Parece ser um licor. Abra aqui dela. Enquanto eu vou abrir na outra. Mandou três. É licor ou é vinho? Ou é cachaça? Desculpa, já já. Parece que é licor. Licor. Sabor da estância. Já fez. Nossa, que delícia. Só mais gosto, né? Diferente. É caseiro? Um papo. De Murici. Nome de cabra, Murici. Esse qualquer? Jenipapo. Então, obrigado, linda. Deus lhe pague. Esse aqui. Terezinha Claudino, de Pompeia, interior de São Paulo. Tá no, eu rasguei a etiqueta, tá na etiqueta, bem embaixo da etiqueta aí, ó. Na frente, aqui? Bem no finalzinho no nome. Amélia de Jesus, de Vila Vasconcelos, Paranapanema, São Paulo. Para Simone. Simone. Deve ser do programa. Do programa. Para Simone. A cola. Parece ser uma colcha de retalho. Cachecol. Não, cachecol. Cachecol amarelo. Dois cachecol. É uma coxa de retalho, né? É. É. É uma coxa de retalho.
Obrigado. Outra. Essa aqui. Vamos ver. Ivo Araújo, Cristalândia, de Macaúbas. De Macaúbas, de Macaúbas. Deve ser aquele que manda sempre coisa para mim e para o Alan. Fala. Para o Alan. Que manda biscoito. Imagino que essa carta... Quero que você leia a carta. Vou ler. Para a Alessandra, ele manda biscoito. As tetas, que você chama na Bahia, né? Isso. Ele mandou... Xinga. Ele mandou rapadura. Eu vou ler a carta dele, que sempre manda essas coisas. Ai, cara. Rapadura e doce. Vamos ler essa carta dele? Brotas de Macaúbas, 23 de setembro. Para Alessandro, Ivo de Cristalândia. Peço que o senhor envie para ele o leve e o leite de magnésia da Joy. E o CD, pois sinto muitas dores nas pernas e nos braços. Quando receber, eu mando dinheiro. O remédio do olho é para minha irmã, que tem problema de catarata. Quero que você leia e ligue para mim. Meu telefone é esse, ele mandou. Aguardo sua ligação, tenho muita vontade de falar com você. Sou muito seu fã, assisto seus shows, missas no YouTube. Ivo Araújo. Eu vou ligar pra ele, guarda aí, depois eu vou ligar pra ele. Vou ligar pra ele amanhã. Já é a quinta ou a sexta vez que ele manda carta, manda coisa assim, ó. Esse é da Bahia, é de da Brasília, dona, né? Da Josefa. Josefa, da Asa Norte. Vamos lá, dona Josefa. Premiada. Olá, Palestrante do Bem, esta caixa é a caixa premiada, premiada, premiada. Veja se gosta, tá aqui o telefone dela também, guarda esse telefone dela. Será que botou o telefone, tu põe? Ó, um monte de saco de lixo. Começar a mandar ouro, mandar dinheiro. Louis Vuitton. É um óculos da Louis Vuitton. Ficou bonito? Ficou bom. Obrigado. Guarda aí, gente. Vamos ver o que tem mais aqui. Da Louis Vuitton. 5 da Louis Vuitton. Não, esse é da Montblanc. 5 da Montblanc. Um outro cinto da Montblanc. Duas carteiras da Louis Vuitton. Ó. Uau. E aqui, ó. Será isso? Uma toalha? Uma lençol? Uma toalha. Linda toalha. Acabou? Acabou.
Obrigado, dona Josefa. É, falta falar das cartas ali, né? Pessoal, é o seguinte. Tô recebendo muitas cartas. Você pode usar, né? Não deu tempo não, padre. Então vem aqui, por favor. Muitas cartas. Tesouro, o senhor pegou? Estas cartas aqui são as cartas que estão voltando. Ó, as cartas que eu enviei pra vocês e que estão voltando por conta. Ai! Por conta do endereço, ó. Tudo carta que eu enviei pra vocês. E tá voltando porque não acho o endereço, não acho o número, tá vendo, ó? Olha quantas. Vamos pro lado de cá. Aqui pelo menos tem esse quadro aqui. Ó. Vou falar o nome das pessoas. Miriam Alves, de Aroeiras, Paraíba, voltou sua carta. A carta que eu mandei voltou. Ângela Maria Silva, do Centro de Moeda, Minas Gerais, voltou. Josefa Nunes de Souza, de Angico, Rio Grande do Norte, voltou. Talvez porque o endereço esteja incompleto. Quando vocês me escreverem, tem que escrever com o endereço certinho, tá bom? Dona Esperança Carreira de Bauru, voltou sua carta também. Artolina de Lins, de Lages, Santa Catarina, também voltou. Luiz Leme de Tejupá, São Paulo. Matheus Ericnus, de Guarujá. Cartas que voltaram, viu? Maria Aparecida Batista, de Cariaçu, Minas Gerais. Madalena Roberto, Joaquim Gomes, Alagoas. Dona Benedita de Jesus, de Salesópolis. Isaltina Fraga, de Porto Alegre. Penha Olga Romana, de Governador Lindenberg, Espírito Santo. E Elaine de Jundiaí. Então são cartas que eu mandei para vocês, são as cartas respostas. E por algum motivo as cartas voltaram. Ou porque está faltando o número, ou porque o nome da rua está errado, ou porque o endereço está incompleto. Quando vocês enviarem cartas para mim, é importante que vocês coloquem o endereço certinho, tá bom? Porque senão acontece isso, eu escrevo para vocês e a carta volta, tá certo? Estas são algumas cartas que eu recebi. E eu vou falando o nome aqui. Deixa eu guardar esse dinheiro aqui no outro bolso. E esse calor. Então essas. Deixa eu ver essa daqui. Vou abrir um pouquinho. Vamos ver essa. É Dali Henrique Moreira, de Divinópolis, Minas Gerais. Ah, essa tem. Obrigado, dona Edália, de Divinópolis, Minas Gerais. Mais 100. Depois eu vou ler. Vamos ver. Essa daqui. Domingas Ribeiro, Itambé do Mato Dentro, Minas Gerais. Opa, essa mandou mais 100. Ah, obrigado, dona Domingas Ribeiro, Itambé do Mato Dentro. Cadê o Kevin pra trocar a sanfona aqui na hora que eu ganhar essa? Pegue, você não toca nada? Essa daqui. Eu acho que essa também, né? Vila São Judas Tadeu, Antônia Gomes Pedrosa. 200. Ô, oh, Glória. Tá, vou no mercado, mas. Não, amanhã. Não é mercado hoje, não, tá doido? Isso aqui é pra mim, não é pra fazer compra pra casa não, Zé. Dona Alenina, Aleina Dias Barcelos, Barcelar, Contagem, Minas Gerais. Que olho aqui.
você, tem alguma coisa que sobrando aqui. Ó. Eu sei, quando eu pego uma carta no envelope, eu sei que tem. O pessoal do correio pode descobrir esse segredo, só eu sei. Essa aqui não tem dinheiro, aqui tem uma correntinha. Ah, não, isso aqui é. Uma imagem Nossa Senhora de Ouro. Nossa Senhora, que bonita. Dezoito quilates. Nossa, fui puxar um negocinho aqui e arrebentei a corrente. Pode me dar que eu resolvo. Que merda. Eu tenho um joalheiro que é amigo meu. Arrebentei. Eu levo pra você dar pro senhor. Pega o que quiser. Que pena. Chego com tanta força ali que arrebentei. Ah, eu peço com a minha. Não falo nada, só dá pro senhor. Ivonete Dias. Então. Quando você quiser, se não perco tempo de ficar colocando a carta no lugar, pega aqui. Pronto. Essas cartas já olhou? Já olhei, não tem dinheiro, né? Eu sinto que tem. Adão Rodrigues, Paraguaçu Paulista, Estado de São Paulo. Pega aí pro seu. Joana Dark, essa aqui tá com cara que tem. Ah, tem. Joana Dark de Contagem, Minas Gerais, certeza que tu tem. Quando vem com coisa compridinha assim, ó. Eu sei. Tá vendo? Do lado de cá e do lado de esquerda não cabe mais. Maria de Lourdes, Visconde do Rio Branco, Minas Gerais. Essa é capaz de ter também. Um mimo. É pouco, mas é de coração. Tá ótimo, filho. 50. Obrigado. É pra pôr gasolina. Essa carta aqui... Niete Vialta Mamede. 94 anos. Uma, duas... Três, quatro... Ela mandou cinco cartas. Ela é de Caçapava. Abre e dá uma lida nela. Por favor. Só pra falar o nome? Da tesoura, Gui. Só pra falar o nome. Bernadette Alves Cardoso, Rua José Ramire. Onde é que eu tô colocando ali já? Não, aqui você já olhou. Tá. Então, essa daqui. Deixa eu abrir aqui pra ouvir. É. Laura Gomes, São Miguel Paulista. Ai. Eu não aguento mais ficar em pé. Quer cadeira? Tá, cadeira pra ele, Gui. Não, não consigo sentar. Não, dá pra sentar também, é verdade. Clarice Ferreira, de Itapetininga, São Paulo. Terezinha de Jesus, Taguatinga, Distrito Federal, Brasília. Terezinha Sobrinho Cunha, Recife, Pernambuco. Isso aqui é presente da Regina. Maria Lopes da Silva. Mato Castelenho, Rio Grande do Sul. Vera, Juiz de Fora. Amélia, Paranapanema. Maria Ferreira, Recife, Pernambuco. Maria da Conceição, Jacarepaguá. Benedita Lúcia, São João del Rei. Essa aqui. Dilceia. Rio Caveiras, de Iguaçu. Maria Estela, Salinas. Auréia Regina da Silva. Eliane, de Recife. Boa viagem. Lucineire, Barra dos Montes, Bahia. Luzia Pereira, Meridiano.
tal, L.A.S. Pereira, de Típica, Rio de Janeiro, Georgina, de Praia Grande, São Paulo, Luísa Claudino, de Abreu, Nepomuceno, Minas Gerais, Donizete, de Arco-Íris, São Paulo, Tiago, de Rio, São Gonçalo, Rio de Janeiro, Lázara Maria, de João Molevar, Minas Gerais, Carmen Maria, Alvorada do Sul, Paraná, Esmeralda, Mário Campos, Vera Lúcia, de Cachoeira do Sul, Leila, de Fátima, Campos Altos, Minas Gerais, Dulce, de Campinas, Elaine, de Jundiaí, São Paulo, Eunice, de Jardim Carvalho, Elisângela, Maria da Fé, Minas Gerais, Luísa, de Jardim Matarazzo, São Paulo, Maria Leonil, de Salvador, Bahia, Maria da Luz, de Curitiba, Paraná, Elizabeth, de Uberaba, Minas Gerais, Rodrigo, bairro da Mata, Ana Maria de Leme, São Paulo, Maria Soares, de Limoeiro do Norte, Ceará, e Ana de Pontal, São Paulo. Falei de todos? Falou. Esse aqui é um presente para a Regina, que eu vou lá no programa, da Cacau Show. Vamos ver o que é isso. Vamos lá. Ah, é aquelas bolachinhas chique. Como chama aquelas bolachas chique? Esqueci o nome delas. É tão chique que eu não sei nem o nome. Não lembro. Ó. É um francês. Esqueci o nome disso. Você também não vou lembrar. Isso é caro. Alfajor, não? Não. Ah, sei lá. É uma bolacha francesa. Obrigado, Regina. Deus abençoe. O que mais? Oh. Essa camisa vem nossa. Tava no envelope aqui, tirei. Vamos lá, tô com uma dorzinha de cabeça, não sabe ainda. Muito bem, quantas pessoas tem aí? Agora tem um total de 1.500. 2.000 pessoas. Muita gente já saiu, né? Saiu. No tempo todo foi umas 4.200. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito obrigado. O que tem, Santa Rita? Por que você não lembra do seu papel e do seu dom, bênção? A bênção para a santa? Não, pede bênção para a santa, para as pessoas. Agora tem uma sacristã aqui me ajudando. Quero ensinar o padre a rezar a missa agora. Só me ver. Santa Rita, interceda por você em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Obrigado. Amém. Eu tenho que sair, que eu não aguento mais ficar em pé aqui. E a cabeça doendo.